Fala, galera do YouTube! Tá começando mais um vídeo do nosso canal, sempre em alto astral. Hoje eu vou ensinar para vocês esse tapetinho aqui de quadradinhos, super fácil de fazer. Mas antes da gente ir para nossa videoaula, eu vou pedir para que vocês se inscrevam no canal Núbia Cruz Crochê. Se inscrevam também no canal de receitas Núbia Cruz Receitas. O canal de receitas, vou deixar o link na descrição do vídeo de hoje. Agora a gente vai para nossa frase do dia, que é a seguinte: acredite em você, trabalhe com empenho e dedique-se aos seus sonhos. Estas são as regras da prosperidade. É isso aí, galera do YouTube! Bora para nossa videoaula? Bora! Pessoal, falando rapidinho aí a respeito do tamanho do nosso tapete, ele mede de comprimento 70 centímetros e de largura 35 centímetros. Eu fiz ele com 18 quadradinhos, barbante número 6, tá bom? Então vamos lá. Pessoal, começando aí os nossos trabalhos, para fazer os nossos quadradinhos, eu vou precisar de uma agulha 3,5. O barbante que eu vou utilizar é o número 6, na cor amarelo. Vocês podem utilizar a sobra que vocês tiverem. Pode fazer com fio 8 também, barbante 8. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Volto na primeira, fecho com ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Primeiro ponto alto. Faço mais um. Dois, com as três correntinhas, três pontos altos. Uma, duas correntinhas. Um. Dois. Três pontos altos. Uma, duas correntinhas. Um, dois, uma, duas correntinhas, não, um, dois pontos altos, três pontos altos. Então tem três, seis, nove pontos altos. Uma, duas correntinhas, mais três pontos altos, formando um total de 12 pontos altos. Uma, duas correntinhas, conto uma, duas, na terceira correntinha, fecho com ponto baixíssimo. Aqui eu pego o meu fio, puxo para fechar bem o nosso miolinho, ficando assim a nossa primeira carreira do nosso quadradinho. Então, fiz três pontos altos, duas correntinhas, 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 três, seis, 9, 12 pontos altos, tá bom? Fiz quatro grupinhos de três pontos altos. Pessoal, então fiz a primeira carreira ficando assim. Agora eu ando com um ponto baixíssimo e outro ponto baixíssimo aqui. Agora eu subo três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Que já é o meu primeiro ponto alto, que vai ficar em cima deste ponto alto aqui. Agora aqui dentro eu coloco um ponto alto, outro ponto alto, uma, duas correntinhas, mais dois pontos altos aqui dentro e um ponto alto aqui em cima deste ponto alto. Ficando assim. Agora eu faço uma correntinha de separação. Neste próximo ponto alto aqui, eu faço novamente o mesmo processo que eu fiz aqui. Então, ponto alto, dois pontos altos aqui dentro. Uma, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Mais dois pontos altos, duas correntinhas.
Mais um ponto alto aqui em cima deste. Uma correntinha, um ponto alto. Mais dois aqui dentro. E assim nós vamos trabalhar, gente. Vamos fazer assim, igual eu fiz aqui. Aí eu vou fazer aqui e aqui. Vamos lá. Pessoal, ficando assim a nossa segunda carreira. Deu uma esticadinha para ele ficar assim, ó, bem quadradinho, bem assentado, tá? Ficando desse jeito. Então, trabalhei, ó, as quatro pontas com pontos leques, separado por uma correntinha. Agora nós vamos para a nossa terceira carreira. Na nossa terceira carreira também é bem fácil, eu subo três correntinhas. E agora eu vou preencher um total de 10 pontos altos em cada leque desse. Então aqui, ó, três pontos altos, mais dois pontos altos aqui dentro. Já tem cinco pontos altos. Duas correntinhas, mais dois pontos altos aqui dentro. E aqui eu vou colocar ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Faço uma correntinha de separação e vou para esse próximo aqui fazer do mesmo jeito conforme eu fiz aqui. Então, como eu falei para vocês, ia ter um total de 10 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Então, eu preenchi os três aqui da carreira anterior, dois aqui dentro, duas correntinhas, mais dois aqui dentro e os outros três, dando um total de 10 pontos altos. Cinco para um lado, cinco para o outro, separado por duas correntinhas. Agora, eu vou fazer o mesmo processo neste daqui. Sempre entre uma ponta e outra, eu faço uma correntinha só de separação. Vamos lá por essa terceira carreira. Pessoal, terminei aqui a nossa terceira carreira, ficando assim. Deixa eu dar uma esticadinha para vocês verem bem como ficou o nosso quadradinho, tá? Conforme eu ensinei para vocês, ok? Agora nós vamos para a nossa última carreira do nosso quadradinho. Eu vou cortar o meu fio. E vou amarrar o outro fio que eu vou trabalhar na cor vermelha, tá? Olha aí, no final eu arremato todas as sobras. Vamos lá agora. Pessoal, então tô aqui com o meu fio na cor vermelha. Eu vou amarrar o meu fio, dou uma laçadinha aqui. Depois eu arremato todos os fios, tá, gente? Uma, duas, três correntinhas, primeiro ponto alto. E agora eu vou preencher ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Fiz meus sete pontos altos, agora eu faço uma, duas correntinhas. Aqui dentro eu coloco mais dois pontos altos. E aqui em cima de cada ponto alto desse eu faço ponto alto. Então aqui eu já fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete pontos altos. Fiz o total de sete pontos altos. Sete não, 14, né, gente? Porque foi sete para esse lado, mais sete para esse. Então deu um total de 14 pontos altos, separado por duas correntinhas. Do mesmo jeito que eu trabalhei aqui, eu vou trabalhar aqui, depois vou trabalhar aqui e vou trabalhar aqui. Aqui eu faço uma correntinha de separação entre uma ponta e outra. Vamos lá trabalhando. Pessoal, estou terminando já aqui, cortei o meu fio, vou laçadinha e arremato. Ficando assim o nosso quadradinho, olha só que bonito que ficou o nosso quadrado, gente. Desse jeitinho aqui, ó, conforme eu ensinei para vocês trabalharem as pontas, ficando assim. Quadradinho feito. Então agora nós vamos fazer os demais para a gente montar o nosso tapete. Eu vou ensinar emendar num ponto baixíssimo.
Mas quem quiser emendar no próprio crochê pode. Só que esse modelinho eu já ensinei no canal emendando no próprio crochê. Então agora eu quis ensinar emendando no ponto baixíssimo para quem não aprendeu daquele outro jeito aprender agora, tá bom, gente? Então é isso, olha. Quadradinho pronto. Vamos fazer um total de 18 quadradinhos para fazer o nosso tapete. Então eu já fiz um aqui. Vou fazer mais 17 com um que já está pronto. Eu vou fazer um total de 18 quadradinhos. Vamos lá. Pessoal, então estão prontos aqui os nossos 18 quadradinhos. Agora a gente vai unir todos em pontos baixíssimos. É bem fácil a nossa união. Eu vou fazer assim. Vou unir assim, aqui, aqui. Eu vou unir, gente, de 3 em 3, tá? Então, eu vou pegar aqui, ó, avesso com avesso. E vou colocar o meu ponto, meu barbante vermelho aqui, ó. Esse ponto leque, o outro. Faço uma laçadinha. Ok, agora eu pego esse fio da frente com o fio de trás. Faço ponto baixíssimo. Fio da frente com fio de trás. Venho puxando ponto baixíssimo. Deixe o ponto, pessoal, deixa o ponto baixíssimo frouxo, tá? Não deixa muito apertado, não. Olha, como eu vou deixando ligeiramente. Porque se ficar muito apertado, aí fica repuxando o nosso trabalho, tá? Fica feio. Então, nem apertado demais. Também não precisa fazer largão, deixando tão largo, tá, gente? Ó, deixa assim mais ou menos, viu? Com a mão leve. Aí eu vou fechar aqui todo esse pedacinho em ponto baixíssimo. Estou terminando aqui, gente, de unir em ponto baixíssimo. Arremato o meu fio. E pronto. Olha só como vai ficar, pessoal. Olha, pessoal, como ficou. Aqui é o lado direito, aqui é o avesso. Fica bem bonito. Agora eu vou fazer a mesma coisa com esse daqui, tá? Vou unir todo em ponto baixíssimo e volto com ele pronto. Terminando aqui, gente, arremato o meu fio e puxo. Olha aí, mais um quadradinho. Então, gente, eu vou unir de 3 em 3, vou fazer essas fileirinhas de 3, vou fazer todas e vou voltar com elas prontas. Pessoal, então estão aqui, como eu falei para vocês, eu uni de 3 em 3, olha só como ficou assim. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou unir umas nas outras, tá? É assim, ó, vir aqui, vou unir pelo avesso, daqui até aqui no ponto baixíssimo. Pessoal, para ficar mais fácil, eu sempre faço assim: eu amarro um barbante aqui nesta ponta e amarro outro barbante aqui nessa ponta. Depois eu corto, tá? Eu tiro de outra cor, só para ficar bem direitinho na hora de emendar e não ficar torto. Aí aqui eu já dei a laçadinha no meu fio, que eu vou emendar no barbante vermelho, né? Olha, aí eu vou pegar um fio da frente com um fio de trás, aí dou uma laçadinha. Fio da frente com fio de trás, ponto baixíssimo. Fio da frente com fio de trás, ponto baixíssimo. Fio da frente com fio de trás, ponto baixíssimo. E assim eu vou fazer até chegar aqui. Vamos lá. Pessoal, olha só, eu fiz em ponto baixíssimo. Olha como ficou esse é o lado avesso. Então, aqui é o direito. Então, nós vamos fazer com os demais a mesma coisa. Vamos unir tudo em ponto baixíssimo e eu venho com o tapete todo pronto na união do ponto baixíssimo. Pessoal, então tá aqui, olha só. Eu uni todo o corpinho do nosso tapete, olha, ficando assim, todo no ponto baixíssimo. Agora nós vamos fazer o acabamento. Pessoal, agora para fazer o acabamento aqui do nosso tapetinho, eu vou começar fazendo pela lateral do comprimento. Eu vou começar por essa lateral aqui maior do comprimento. É bem fácil. Vou amarrar meu barbante na cor vermelha. É só um pontinho picô, gente. Casear o nosso tapete no ponto picô,
para ficar bem facinho aí. Mas quem quiser fazer um outro bico, pode também. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, volto na primeira, faço um ponto baixo, formando meu primeiro picô. Fiz o meu primeiro picô, aí eu conto um, dois, três, depois do quarto ponto alto aqui, eu prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas, faço um ponto baixo. Uma correntinha, eu venho aqui nesse espaço, prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, volto na primeira, ponto baixo. Uma correntinha, um, dois, três, quatro. Uma, duas, três correntinhas, volto na primeira, faço um ponto baixo, formando meu picô. Uma correntinha, conto um, dois, três, nesse espaço aqui, ó, prendo com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, volto na primeira, faço um ponto baixo. Uma correntinha, venho aqui nesse espaço e prendo com um ponto baixo. Então, gente, é desse jeitinho aqui que nós vamos fazer por todo o nosso tapete. Vamos lá. Eu vou fazer por todo o tapete e volto com ele pronto. Pessoal, terminei aqui os acabamentos. Olha só como ficou o nosso tapetinho. Olha, fiz o acabamento todinho. Deixa eu colocar aqui em cima para vocês verem melhor como ficou. Pessoal, então ficou assim o nosso tapetinho prontinho. Vocês gostaram? Espero que sim. Quem gostou, dá joinha aí no canal. Não se esquece de se inscrever, quem não se inscreveu ainda. Se inscrevam também no canal de receitas, Núbia Cruz Receitas, o canal de receitas. Vou postar o link na descrição do vídeo de hoje. Então é isso, meus amores. Um super beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal.